Bom, já estamos iniciando a gravação aí, vamos dar início então à nossa aula. Nosso assunto de hoje, pessoal, é estruturas. O foco vai ser a estrutura de concreto armado, tá? Nós temos aí dentro do nosso trabalho, vocês vão desenvolver, uma parte vai falar sobre estruturas metálicas, outra sobre concreto armado. Então, hoje o foco vai ser o concreto armado, tá? Não é o único tipo de estrutura, mas dentro do concreto armado existem várias técnicas de construção. Então vamos passar por alguma delas, tá? Então, conceitos básicos aí sobre concreto, nós vamos passar alguns conceitos para vocês para a gente poder estar falando a mesma linguagem, tá? Então, o que é o nosso concreto, gente? Nosso concreto, a gente falou lá na aula de materiais, de técnicas dos materiais, que o concreto nosso é a mistura de alguns insumos, né? No caso, a água. Se eu misturar a água com o cimento, eu tenho a pasta. Se eu misturar com a pasta, eu tenho a argamassa. E se eu misturar na argamassa, num agregado graúdo, né, a brita, eu vou ter o nosso concreto. E a armação que compõe a peça estrutural, daí dá o nome de concreto armado, né? Então, na imagem que vocês estão vendo aí, as flechinhas vermelhas estão simbolizando os carregamentos, né? O peso próprio da própria viga e o peso da estrutura em si. Nós temos aí a armação, né? Como armadura principal, as barras, e na vertical nós temos aí os estribos. Quem for fazer aula de concreto armado, depois vai ver qual que é a função de cada uma delas. Agora eu vou falar para vocês que, de maneira mais simples, as armaduras principais, elas estão para resolver problemas de tração, ou seja, aguentar os esforços da tração. As armaduras verticais, a princípio, elas estão para resolver problemas de esforços de cisalhamento. E o concreto, a performance dele é a compressão. Tá? Então, esse é o nosso concreto armado, mas vocês vão ver isso mais a fundo quando vocês forem aprender a dimensionar a parte do concreto armado. Nós vamos falar hoje sobre a técnica de construção. Tá? Então, nós temos aí na imagem aí, para vocês fixarem, é o início da montagem da armadura, né? A gente tem vários tipos de estruturas. Vocês estão vendo as vigas, onde tem o fundo da viga montado e a armação em cima. Normalmente a gente monta as laterais nas obras nossas convencionais. A gente monta o fundo e monta as duas laterais, depois vem com a armação. Mas há casos que a armação é tão pesada que a gente só monta as laterais posteriormente, que é o caso da imagem que vocês estão vendo aí. Vocês estão vendo o fundo da forma e a armação na sequência. O próximo passo seria montar as laterais da viga aí, tá? Que é o concreto, né? A gente, mais simplificadamente, a gente viu bastante sobre materiais, técnicas materiais, mas é a mistura, né? Cimento, que é o aglomerante mineral, no cimento Portland, aqui no Brasil, que a gente usa. A areia é o agregado miúdo, né, tecnicamente falando. A brita é o agregado graúdo, e a brita ela tem brita 0, brita 1, brita 2, brita 3. Quanto mais densa for a armação, menor deve ser a brita, porque vocês imaginam, vamos voltar aqui na imagem anterior, essa forma aqui fechada e você concretando, e o concreto tem que passar entre os espaços das barrinhas aqui, né? Então, quando a gente definiu lá em materiais de construção o diâmetro máximo característico da brita, uma das funções da gente definir lá, da gente escolher o diâmetro máximo, é justamente para definir a passagem da brita pelas armações, né? Então, senão o concreto não vai passar. Então, normalmente, o nosso concreto bombeado está com parcialmente brita 1 e brita 0.
e concretos convencionais, Brita 2 e Brita 3. Mais ou menos essa que é a proporção que a gente utiliza, tá? Voltando aqui no concreto, então a Brita, aditivos, hoje não tem concreto sem aditivo, tá? Normalmente entre 1 e 2% do peso da mistura, né? A gente tem aditivos plastificantes, que vai dar fluidez ao concreto, vai tornar o concreto mais fácil de manusear, e depois que iniciar a pega, esse aditivo, ele vai perder o efeito dele, e o concreto começa a endurecer. E a gente tem também incorporador de ar, quando a gente quer fazer um concreto ou uma argamassa mais leve, né? No nosso concreto convencional, bombeado das nossas estruturas, a gente não usa incorporador de ar porque o ar gera as bolhas para nós, no concreto armado estrutural, não é interessante, a não ser que fosse para montar, por exemplo, uma fachada pré-moldada para torná-la um pouco mais leve. Então, basicamente, os aditivos que a gente usa são os plastificantes, acelerador de pega ou retardador de pega. Esses são os básicos que a gente usa, tá? A gente pode adicionar também no nosso concreto, hoje está bastante comum para ajudar a combater as fissuras, principalmente em pavimentos, em pisos de concreto, é a adição de fibras, tá? Para poder melhorar a condição de fissuramento, né? E existem algumas fibras que a gente utiliza para isso, tá? Podem ser fibras metálicas, fibras de vidro, fibra de polipropileno. Essas são as fibras que a gente usa, né? Na lateral aqui, a gente tem uma imagem para vocês de uma ação de uma concretagem. Então, vocês observem aí na concretagem que a gente tem envolvendo o perímetro, a forma definida, a altura da forma define a altura do concreto. As armações, elas têm que ficar completamente escondidas depois que a concretagem estiver pronta. Então, a altura da Professor, armação aí. Sim. tá falhando muito. Só pode repetir aí, por favor? Posso? Deixa eu ver se eu troco aqui. Vou botar o cabo na internet para ver se melhora aqui. Só um minutinho. Tá melhor aí o som? Vê se tá conseguindo ouvir agora. Por enquanto, está tranquilo. Eu vou tentar falar mais devagar, que também ajuda. Então, na ação de concretagem, os cuidados que a gente tem que ter é com a altura, né? O que seria o recobrimento das peças metálicas, né? A imagem de uma laje. As vigas, a gente não está enxergando as vigas que elas são. Professor, Sim. Pode falar. tá pior a voz. Espera aí, só um minutinho. Pessoal, tá me ouvindo agora?
Alguém dá um sinal aí, por favor? Positivo, professor. Estou ouvindo. Vamos tentar aí, eu troquei a rede aqui da internet. Então, voltando aqui na parte do concreto, cuidado que nós tem que estar totalmente coberto pelo concreto. Essa espessura a norma tem as espessuras mínimas, mas o cálculo estrutural vai definir que é do recobrimento. 2 centímetros, 2 centímetros, 3 centímetros, depende de várias situações. Por exemplo, a agressividade do ambiente. Então, o recobrimento tem a ver com a proteção da armadura e a durabilidade do concreto. Então, se você está num ambiente marítimo, por exemplo, o recobrimento são maiores. E no ambiente mais aberto, no caso do Brasil, os recobrimentos são menores. Então, na ação de concretagem, a gente tem que ter esse cuidado com a altura da laje, que está definida em projeto, e a altura o posicionamento das armações. Vocês estão vendo aí a armação de uma laje, armação na parte inferior e na parte superior, e no momento da concretagem. Na dúvida aí, vocês vão me interrompendo aí, pessoal. Então, vamos falar aqui um pouquinho do aço, né? Que o aço é que a gente utiliza para armação. O que é o aço? É uma liga metálica de ferro carbono, ou seja, é ferro e aço carbono, tá? E carbono na mistura, com percentual de 0,03% a 2% de carbono. Então, você tem um minério de ferro. Para gerar o aço é o ferro e o carbono juntos. Para o nosso aço de estrutura de concreto armado, a mistura de carbono varia de 0,03% a 2%. Quanto mais carbono, mais duro vai ser o aço. Quanto menos carbono, mais flexível vai ser, né? Ele confere maior ductilidade, permitindo que não se quebre quando a dobra para a execução das armaduras, né? A gente tem o aço, se ele for muito duro, o posicionamento da armação, ele tem as dobras da armação, né? Não é a barra reta. Você tem o trecho reto e tem as dobras. Então, é necessário que tenha uma ductilidade no aço para que você consiga fazer aquela dobra, né? E ele não perder propriedade. Então, isso está na proporção de carbono. Então, a gente tem o aço CA50 e o aço CA60. Aqui vocês estão vendo a imagem, né? Na verdade é uma imagem, no fundo a gente está vendo armação de fundo e armação de topo, né? O aço positivo e negativo, vocês vão ver isso lá na onde está tracionando, onde está comprimindo, na aula de concreto armado. Como o aço, a gente já sabe que ele está aí para resolver problemas de flexão, a parte mais forte dele normalmente está nos trechos que tem tração na peça, né? Nas vigas e nas lajes. Basicamente, nos pilares, a gente só tem esforço de compressão. Então, quais são os tipos de aço que nós temos? A gente tem o aço CA50, e o aço CA60, tá? CA50 é aço carbono, né? C de carbono, A de aço. 50 significa que esse 50 aqui, a tensão admissível dele é de 500 MPa, ou 50 kg força por milímetro quadrado, é a resistência dele, para concreto armado. E o aço CA60, esse 60 significa que a tensão de escoamento dele, ou seja, a tensão que ele começa a sair do estado elástico e passa para o estado plástico, né, que ele vai deformar e não volta ao normal, é acima de 60 kg força por milímetro quadrado, ou 600 MPa. Normalmente, nas vigas e nos pilares, a gente usa o aço CA50 e nas lajes a gente usa o aço CA60. Esses são os dois tipos de aço que a gente tem usado
nas nossas estruturas de concreto armado, tá? Bom, aqui só para de referência para vocês, a gente tem uma tabelinha do ASP, né, que é o carbono, esse caso aqui a gente tem o CA25, já está em uso, mas ele existe ainda. Professor, a gente usa. Sim. Professor, se você puder repetir de novo essa parte da tabela, cortou tudo. Então, tá cortando, tabela... professor, na hora que o senhor está falando. Pois é, deixa eu... Vamos tentar mais lentamente aqui. O aço, se é na tabela aqui, vou explicar para vocês, ela fica aí de referência. É uma tabela de bitolas, a massa, quer dizer, ou seja, o peso por metro de cada bar, né? A tolerância de fábrica sobre a bitola dele, né? Quanto você pode variar no peso, né? O peso é, por exemplo, vamos pegar o aço de meia aqui, ó. Vou pegar aqui só para referência, vou explicar uma linha completa para vocês, só para vocês verem como são as tabelas. Então, CA25 aqui significa que a tensão de escoamento dele é 25 kg por milímetro quadrado, a bitola, o diâmetro dele é 12,5, o pessoal chama aço de uma polegada, mas a nossa bitola aqui, a brasileira, uma polegada é o bitola americana. Nós modificamos de uma polegada. Na obra, o pessoal chama 12,5 de uma polegada. Sim, meio polegada. Professor, está muito complicado para ouvir, não é de brincadeira, mas está difícil para entender. Peraí, deixa eu mudar de novo aqui a rede da internet. Tá bom. Professor, vê se não é porque o senhor está com vários programas abertos e aí talvez o Teams não está conseguindo, não está com memória RAM suficiente para ele funcionar, entendeu? Sai daí, moço. Vamos fechar aqui, então, alguma coisa. O Teams eu não posso fechar, né? Esse aqui posso. Vamos tentar de novo aí, pessoal. Bom, está tudo fechado aqui, menos a nossa aula. Vamos ver se a gente dá conta aí. Continua ruim a minha voz aí, o som? Por enquanto, está bom. Então, vamos de novo aí. Explicando a tabela aí para vocês. Aí uma tabela do aço, normalmente ela vai vir, independente do fabricante, ela vai vir mais ou menos nesse formato aí. Então vamos tentar explicar aqui para vocês entenderem. Essa primeira parte aqui define qual que é a tensão de escoamento do aço, no caso aqui é 25 kg por milímetro quadrado. Essa parte aqui, que é da bitola, é o diâmetro do aço, no caso aqui 12,5 corresponde à bitola americana de meia polegada, e o 25 nosso corresponde à bitola de uma polegada americana, mas no Brasil a fabricação é em milímetros. A massa nominal, ou seja, por metro de barra, quanto pesa essa meia? Pesa quase 1,63 gramas. A tolerância de fábrica dela, ela tem que pesar mais ou menos 6% desse peso. Existe uma tolerância, não vai vir sempre esse peso. Professor, está muito sim. Ruim. Muito ruim, cortando direto. Não. Caramba. Eu estou ouvindo vocês bem aí, bem mesmo. Professor, sim. Tenta sair e entrar de novo, ver se melhora.
Ou então reseta o modem, professor. Coisa rápida. Vamos tentar aqui, então, rapidinho. Bom, pessoal, estou aqui de volta. Vamos tentar aí mais uma vez. Então, 50 aqui, eu dei para 50 aqui, só para a gente variar um pouco. 50 quilogramas força por milímetro quadrado é a tensão de escoamento do aço. Aqui a bitola, ou seja, ele tem um diâmetro de 12,5 centímetros, milímetros, 12,5 milímetros. Ele pesa por metro 0,963 quilos por metro de barra. Se você tiver uma barra de 12 metros, multiplica por 12. A tolerância no peso dele, no cálculo a gente sempre vai usar esse aqui, mas quando a gente pesa na obra, existe uma tolerância de fabricação que é de mais ou menos 6%, a gente aceita esse aço. O aço chega na obra, a gente leva numa balança e pesa, né? A carreta, normalmente vem a carreta fechada com aço, a gente leva a carreta na balança, pesa, depois pesa vazia, para ver se coincide com a nota fiscal. Seção nominal do aço, seção nominal em milímetros quadrados é a área do aço. Quando for fazer o cálculo, a estrutura, essa área aqui que a gente vai utilizar, 122,7 milímetros quadrados, essa é a área para quem for fazer o cálculo estrutural. Dobramento da obra para fazer a dobra, existem uns pinos que a gente fazer. Então, para cada bitola, a gente tem um pino adequado para fazer a curvatura e a barra conseguir fazer a dobra sem que ela morse, né? Sem que ela dobre 90 graus, para fazer um raio. Então, aqui são o pino que a gente deve usar na obra, o pino de 63 mm para fazer a curvatura no caso dessa barra de meia. Sim. Ainda está dando umas cortadas. Eu tô pegando só metade da frase que você tá falando. Na verdade, todo mundo, professor. Realmente tá compreensível, entendeu? Infelizmente. Então, pessoal, vou combinar uma coisa com vocês aqui. Eu vou gravar a aula aqui e vou postar para vocês, tá? Porque realmente é o prejuízo que fica muito grande para vocês se não estiver ouvindo. E eu não tenho o que fazer. Reseta o modem. Tem uma parte do rádio reset lá atrás. Pode ficar. Eu já fiz isso aqui.
Vamos tentar mais uma vez aqui, a última vez aqui, para ver se vai dar. Parece que quando você desliga o compartilhamento de tela, melhora um pouco a voz, professor. Eu acho que ele deve estar com muitas abas abertas também no Google e tá, deve estar pesando o Teams. Bom, pessoal, vamos lá de novo aí tentar ver se agora vai. Resetei o modo e troquei de internet. Vamos ver se a gente dá conta de fazer isso aí, essa aula hoje aí. Pessoal, vamos lá de novo aí. Então, eu estava falando da tabela aqui com vocês. Se não tiver jeito, pessoal, eu vou gravar a aula e passar para vocês, tá? Mas vamos tentar aí de novo aí. Então, a gente estava falando aqui da parte da dobra, lá na obra, né? Então, essa primeira parte da tabela aqui são as características de massa e seção. Essa segunda parte da tabela, ela vai definir alguns parâmetros lá na obra para a gente poder fazer a dobradura da armação. Eu tenho a barra reta, eu tenho os trechos curvos, né, para me fazer o desenho lá dentro da viga, por exemplo. Né, tem as dobras nas pontas, normalmente são dobradas. Então, para cada bitola, existe um pino para a gente fazer essa dobra para que ela fique perfeita dentro da norma. Então, no caso do ferro de meia polegada, que é o de 12,5, a gente usa um pino de 63 milímetros. Então, na hora que eu vou fazer a dobra, o pino está na bancada, o operário ou a máquina, né? Existe uma máquina que faz a dobra ou faz na mão com as ferramentas de dobra de mão. Então, esse pino deve ter 63 milímetros para que a curva seja a curva adequada para a armação. Se for um ferro de meia de uma polegada, 25 milímetros, por exemplo, aí a gente já usa um pino de 200 milímetros, de 2 centímetros. Né? Então, basicamente, é isso que é a tabela do aço que a gente traz. Então, a gente tem várias bitolas. O mais comum é 6.3, 8 milímetros, 10, de 12,5, 16, 20 e 25. Aí você passa para o ferro de 32, 40 milímetros, mas aí são obras muito pesadas, é difícil da gente encontrar isso em obras nossas convencionais, mas existe ferro acima de 25 milímetros. Tá? Como é que está aí agora, pessoal, a voz aí? Está tranquilo? Está dando para ouvir? Por enquanto está tranquilo, professor. Agora sim. Então, beleza. Então, a nossa, na estrutura, a ação de concretagem. Então, concretagem é o lançamento do concreto nas formas. Né? Então, a gente tem a forma, o nosso molde, né, que faz o contorno, lá, o desenho das vigas, do pilar e da laje. Então, a concretagem é essa ação de lançamento. Né? O que a gente tem que verificar aqui na estrutura, né, para a gente falar assim, ó, pode fazer o concreto. Né? Então, o que eu tenho que olhar aqui, para me liberar, só
está em condições de fazer o concreto. Né? Então, a limpeza das formas tem que ser adequada. Quando a gente está executando a forma e na obra, então o operário está passando por cima, né? Traz sujeira na botina, traz, tem várias ações de, que a gente está executando lá em cima da laje, fazendo além da forma, a carpintaria mexe na forma, tem pó de madeira, tem arame recozido que sobra, o pessoal da instalação deixa pedaços de mangueira, de instalações hidráulicas, instalações elétricas. Então, a gente tem que conferir a limpeza para autorizar a concretagem. Existe a aplicação do desmoldante. É uma outra ação que a gente tem que verificar, porque para facilitar a desforma, ou seja, a retirada dos moldes, existe um lubrificante, né? Na verdade, é um óleo mineral que a gente passa, que ajuda na desforma. Se a gente não passar isso, desgasta demais a forma e, às vezes, a lâmina do compensado, né? O madeirite, que o pessoal costuma chamar na obra, ela fica colada no concreto e, na hora que puxa, fica preso lá. Então, o desmoldante tem essa função de untar a forma na hora que você vai tirar os painéis, tem facilidade. Uma coisa importante que a gente tem que olhar também é a vedação das juntas dos painéis, as emendas dos painéis, dos pilares, das vigas e das lajes, se não tem fresta onde possa correr a nata do cimento. Porque a nata do cimento é que que vai dar a cobertura do concreto e vai preencher os vazios. Se existir na forma alguma falha, né, de encontro entre o pilar e a laje, a viga e a laje, a viga e o pilar, se esse encaixe não for perfeito, tiver alguma, a nata do concreto vai vazar por ali e você vai perder ter brocas dentro do concreto. Então, é importante a gente verificar essas vedações nas emendas. As formas de madeira e metálicas, né? É importante que elas sejam molhadas, de metálica só umedecida e a de madeira molhada, porque a madeira absorve a água do concreto. Então, se ela estiver muito seca, quando você for fazer a concretagem, ela vai tende a puxar um pouco daquela água e naquele contato ali enfraquece o concreto. Então, por isso que a gente umedece as formas para fazer a concretagem, tá? A distribuição do eletroduto, se for o caso, né? Quando a gente faz concreto com os eletrodutos embutidos, então a distribuição tem que estar pronta, as caixinhas de luz tem que estar no local, a distribuição das mangueiras descendo com as suas descidas tem que estar no local. Mas ocorre hoje, às professor, vezes... Professor, sim. Só uma dúvida, por que a gente molha as formas, como eu entendi? A madeira, ela tende a puxar a água do concreto, porque a madeira tem muitos poros, né? Então, por capilaridade, é natural que a madeira puxe a água do concreto. Qualquer madeira que você pegar aí e passar um pano molhado, você vai ver que ela vai puxar aquela água. Então, quando ela está úmida, ela não puxa a água do concreto. Se ela estiver seca, ela vai puxar a água do concreto e naquele contato ali, enfraquece o concreto, porque a água que devia estar ali para poder fazer as reações químicas, ela passa para a madeira e aí perde um pouco do seu efeito. Então, existe um dano ali quando você não umedece as formas, entendeu? Se você chegar lá na forma, a madeira, sol rachando lá, muito quente, muito calor, e está muito seco, a hora que você lançar o concreto, a madeira vai puxar a água, e aquela água é importante nas reações químicas do concreto. Então, aí depois pode ocorrer de, naquela superfície de contato onde puxou muita água, a parte da superfície ficar esfarelando, né? Porque perdeu água. Entendeu? Conseguiu entender? Entendi, obrigado. Curto tempo entre transporte e o lançamento, então, uma coisa que a gente tem que observar é da onde vem o nosso concreto, quanto tempo ele leva para chegar na obra, e a gente tem que estimar quanto tempo que eu vou conseguir lançar esse concreto. Quando o concreto vem lá da usina, a partir do momento que adiciona a água lá, o cimento começa as reações químicas.
Então, às vezes, no transporte, na rodovia, nas vias públicas, às vezes pode demorar meia hora, mas às vezes pode demorar uma hora e meia para chegar na obra. E o concreto a gente aprendeu lá em materiais que ele tem um início e um fim de pega, né? Então, chega uma hora que eu não consigo mais lançar o concreto. Então, o tempo de transporte até chegar à obra e o tempo de lançamento é um tempo que a gente precisa de avaliar para a gente autorizar a concretagem. Então, é muito ruim, por exemplo, você fazendo uma concretagem durante a hora de pico de trânsito, na hora do almoço, 5 horas da tarde, onde o movimento está muito intenso, e aí o concreto começa a atrasar na obra e você diminui o seu tempo de lançamento. Isso é complicado. Então, a gente tende a fazer as concretagens num horário em que o trânsito está favorável. Mas tem concretagem que leva o dia todo, né? Então, às vezes, a estratégia é botar um aditivo no concreto para que retarde o início de pega. Você acumula os caminhões na obra e começa a concretar, por exemplo, a partir do terceiro caminhão. Começou a chegar o terceiro caminhão, aí você começa a sua concretagem, para que não, na fila da bomba, por exemplo, não tenha, não pare, a turma não fica sem concreto para fazer. Então, é uma coisa que a gente tem que verificar na nossa concretagem. Esses são os itens básicos aí que a gente tem que olhar. O adensamento, né, lá na nossa estrutura de concreto armado, o concreto sozinho não preenche os vazios. A gente precisa de uma operação de vibração, a não ser que o concreto seja um concreto autoadensante, que não é normal da gente usar, porque ele é muito caro, né? Só quando a necessidade de uma produtividade muito elevada está presente, aí a gente usa o concreto autoadensável. Não é o nosso caso, 99% das obras usa o concreto bombeado, mas ele não é autoadensável. Então é necessário que a gente use um equipamento, que é o vibrador, para poder espalhar esse concreto e preencher os vazios. Então, os cuidados que a gente tem que ter é logo após o lançamento do concreto, deve-se vibrar continuamente, de modo a preencher toda a forma e envolver completamente a armadura. Isso é uma ação. Cuidado para se evitar que a armadura saia da posição, porque quando você está lá mexendo com o vibrador, se os pontos lá do armador não tiver muito firme, corre o risco de você tirar a armação de posição e aí fica desconforme com o projeto. Então, isso não é adequado. E outra coisa que não é adequada também no adensamento, na vibração, é deixar o vibrador encostar na armadura, porque ela transmite as vibrações para toda a laje. E às vezes você já adensou em algum momento, em algum local, está adensando em outro local e ainda está transmitindo vibrações, e aí o concreto começa a desagregar. O vibrador ele tem que ser usado somente no concreto, não encostar nas armações. Tá? Existe uma prática na obra aí para facilitar e agilizar de encostar o vibrador na armação para transmitir essa energia do vibrador para mais longe e ser mais rápido a operação. Mas isso não é adequado. O adequado é você pontualmente, em cada ponta, colocar o vibrador, tá? Então, o vibrador fica entre a armação, não encostado na armação. Porque ela transmite, você imagina encostar o vibrador na armação, o quanto que ela vai transmitir de energia à distância, né? Porque o ferro tem a propriedade de transmitir ondas. Então, não é adequado encostar o vibrador na armação. Não é que não possa encostar, não deve permanecer com ele ali, tá? Então, após a concretagem, a superfície de concreto, o concreto começa a endurecer e começa a perder água. Então, a gente faz o processo de cura para manter a laje fria e evitar o excesso, a perda excessiva de água. Então, a gente faz o processo de cura, que pode ser química ou pode ser por espargimento de água, né? Você liga a mangueira lá e mantém a água sobre a laje para poder manter que a água do concreto não evapore rapidamente. Né? O que vai evaporar vai ser aquela água que você está lançando ali.
Então, no adensamento, esses são os cuidados que nós temos que ter. É, estrutura de concreto. Qual que é o conceito de uma estrutura de concreto armado? É um conjunto formado por vigas, pilares, lajes, tá? Que é comumente chamado de esqueleto da obra, né? E é ela a responsável por suportar todos os esforços daquela edificação, né? Então, as paredes de vedação, elas não têm essa propriedade, essa obrigação de resistir às tensões, ela nem pode. Quem tem que resistir às tensões da estrutura são as lajes, em primeiro momento, as lajes vai distribuir as tensões para as vigas e as vigas para os pilares, tá? Essa é a sequência. Então, o que é um pilar? Pilar é a peça de maior responsabilidade na obra, tirando a fundação, na sequência seria o pilar, tá? É, maior dificuldade de recuperação em relação às vigas e às lajes, se a gente for, acho que na aula passada eu cheguei a comentar isso com vocês, que a gente bota em primeiro lugar de dificuldade ou de responsabilidade as fundações, depois os pilares, depois as vigas, depois as lajes. Se eu tiver um problema numa laje, é fácil de eu corrigir. Posso ter um problema estrutural, a laje fletir muito, ou eu ter a contra-flecha não foi adequada, eu consigo resolver na laje. Consigo resolver nas vigas com mais dificuldade e nos pilares com mais dificuldade ainda. Sempre é possível de resolver. Porém, quanto mais de maior responsabilidade for a peça, mais difícil de solucionar um problema vai ser, tá? Então, usualmente, concreta-se primeiramente os pilares e, posteriormente, as lajes. Então, o que é a sequência executiva nossa que a gente faz normalmente nas obras? Quando tem pilar isolado, a gente os concreta primeiro e depois monta as vigas e a laje concreta posteriormente. Quando eles não são isolados, ou seja, eu vou montar as minhas lajes juntas, eu concreto pilar num dia, e no dia seguinte eu concreto as lajes. Isso evita ter um risco, né? É mais seguro fazer assim, porque você dá maior rigidez para o seu escoramento, se você tiver com os pilares concretados, e você evita, quando você vem concretar a laje, você, se for fazer pilar e laje juntas, corre o risco de você não preencher o pilar totalmente, porque você está nas duas operações, na operação de concretar os pilares e a laje. Então, quando você já concretou o pilar antecipadamente, no dia anterior, você conseguiu verificar um por um se eles foram preenchidos. Na operação, quando a gente deixa para concretar pilar, a laje junto com o pilar, o risco é maior, tanto de queda do escoramento, quanto de você do concreto embolar na boca do pilar e não descer completamente. Então, comumente, é padrão a gente fazer, concretar o pilar num dia e as vigas e as lajes na sequência, no dia seguinte. Então, a gente tem aí um problema nos pilares, ó, que é possível de acontecer quando a gente dimensiona mal ou quando executa mal e existe infiltração no pilar e dá corrosão na armadura e o pilar vem a colapsar, né? Vem a totalmente destruído. Então, isso aqui é indesejável, né? Nas nossas obras isso não pode acontecer nunca, mas por deficiência na execução, às vezes pode ter infiltração, né? A falta de cobrimento do concreto causa isso. Infiltração nos pilares de água causa esse problema, ou, né, se houver um erro no dimensionamento dos pilares, um peso excessivo causa esse problema também. Então, a gente tem três pontos que pode causar um problema que vai dar uma patologia parecida com o que a gente está enxergando aí. Então, um esquema estrutural que a gente está mostrando aqui para vocês é esses achurados são os pilares, as linhas são as vigas, né? E o miolo são as lajes. Então,
os pilares é que recebe os carregamentos no final da conta, né? Então, as lajes distribuem nas vigas e as vigas transferem para os pilares, né? Então, os pilares de centro têm mais carregamento do que os pilares de bordo. Deixa eu ver se eu consigo ampliar um pouquinho mais aqui para vocês. Então, o pilar de centro, ele recebe o carregamento das quatro lajes, aqui no meu exemplo aqui que eu estou dando para vocês. O pilar lateral, né, de periferia, ele recebe de duas. E o pilar de extremo, né, o pilar de canto, ele recebe o carregamento de uma lateral só, de uma parte só da laje. Então, o mais comum é que o pilar central seja o mais carregado. Quando vocês forem estudar concreto armado, vocês vão ver um esquema parecido com esse para poder fazer modelo estrutural. Falamos dos pilares, agora nós vamos falar das vigas, tá? As vigas são esses elementos horizontais, normalmente no concreto armado, ela tem uma altura de um décimo do vão, né? Você tem um vão de 8 metros, ela vai ter 80 centímetros, um vão de 6 metros, 60 centímetros, ordem de grandeza, a gente começa o pré-dimensionamento dessa maneira. Então, na arquitetura, quando vocês estiverem pensando, ó, vou fazer meu projeto de arquitetura aqui, qual que vai ser o tamanho da minha viga? Então, normalmente, ela vai ter uma altura, a altura que eu digo é a altura, essa altura aqui, ó. Ela vai ter uma altura de um décimo, se for concreto armado, altura de um décimo do vão. Então, e o que é o vão? É a distância de um pilar a outro, né? Então, esse é o vão. Então, as vigas são um elemento que recebe os esforços das lajes. Então, elas são elementos de estrutura que recebem as reações da laje e, eventualmente, de outras vigas. Pode acontecer de você ter uma viga que apoia na própria viga. Que esse caso aqui, ó, por exemplo, ó, essa viga que está passando aqui, eu tenho uma viga, essa viga que vai até lá no final aqui, e eu tenho essa outra viga aqui que está apoiando nela, ela não está direto no pilar, está um pouquinho afastada. Então, ela pode receber das lajes, carga da laje, ou carga de outra viga, ou ainda pode nascer um pilar em cima da viga. Não, a gente não gosta que isso aconteça, porque o esforço na viga fica muito grande, mas é possível que isso seja feito também. As vigas numa estrutura de concreto armado podem ser revestidas ou aparentes. Existem obras que a viga ela é aparente, e quando ela é aparente, normalmente lá na estrutura define isso, e aí o recobrimento deve ser maior. O recobrimento tem a ver com o revestimento também. Para os edifícios residenciais e comerciais, com frequência opta-se por esconder a estrutura. Normalmente a estrutura está 100% escondida, a gente comumente não gosta de mostrar a estrutura, né? Então, paredes externas, a norma define lá, tá, gente? Com paredes externas com 25 centímetros, viga com 20. Paredes externas com 15 centímetros, vigas com 12 centímetros. 12 centímetros é a menor espessura de uma viga definida pela norma. Pode fazer de 10? Não pode. A norma define com 12, tá? A não ser que seja uma viga interna. Então, a gente tem as vigas externas, que a norma dita algum detalhe de espessura de recobrimento e de largura dela, e as internas. Então, se a gente explodisse uma viga, conseguisse fazer um raio-x de uma viga, seria mais ou menos essa imagem que vocês estão vendo. Eu tenho uma altura e a largura dela, e dentro tem as barras horizontais que vão resistir aos esforços de tração, e as barras verticais que vão resistir aos esforços de cisalhamento. Professor, tem algum nome que a gente dá para esses aços que ficam dentro da viga? Ou não tem? Na verdade, assim, na obra a gente fala que o que está por baixo é positivo, por cima é negativo, né?
ó, o aço que o horizontal, né, que está por cima é o negativo e por baixo é o positivo. Mas isso é uma linguagem de obra, tá? Lá na estrutura de concreto armado, vocês vão ver que o aço está na parte de tração. Fala positivo e negativo também, mas o importante é a gente saber aonde é que está sendo tracionado. É, e o vertical, né, esse verdinho que vocês estão vendo aí na imagem, eles são os estribos. Né? Os estribos são responsáveis por fazer o costelamento da viga e combater ao esforço de cisalhamento. Tá? Então, para isso que servem os estribos. Normalmente, perto dos pilares tem mais quantidade, no meio do vão a gente aumenta o espaçamento dos estribos. Entendi. É, um detalhe construtivo aqui, quando a gente quer embutir completamente a viga, né? Então a gente faz a viga um pouquinho ou na espessura exata do bloco cerâmico que a gente vai utilizar, né? Ou um pouco menor, e depois a gente vem e faz o revestimento para esconder o concreto, né? Não deixá-lo aparente. Então, a gente adota a espessura da viga normalmente igual à espessura do bloco, não espessura com revestimento. Bloco de 12, viga de 12. Né? Na verdade, não existe bloco de 12, existe de 11,5. Aí a viga é de 12. Depois de 11,5, a gente vai para o bloco de 15. Você usa uma viga de 15. Se for bloco de 19, usa uma viga de 19. E quando tem instalações passando, né, uma tubulação, aí normalmente a gente faz um enchimento para poder esconder. Né? Isso é muito comum, principalmente nos pilotis dos prédios, a gente não quer mostrar tubulação nenhuma. Às vezes você está vendo lá um pilar robusto, gigante, mas acaba que aquilo, o pilar é bem menor do que a gente está enxergando e a gente só está escondendo as tubulações. Então, esse é um detalhe aí que serve de detalhe para vocês aí no projeto de arquitetura. Agora, as lajes. As lajes podem ser calculadas e executadas de várias formas, tá, gente? A gente não tem... na estrutura de concreto armado, existem diversos modelos de cálculo e, com isso, ela assume diversas geometrias também, tá? Então, a gente pode ter... As lajes é a parte horizontal, né? O plano, né? Que a gente chama de lajes. E você tem as vigas, aqui a gente está vendo as lajes sem armação. E do lado direito, a laje com armação. Então, classificação das lajes. Como é que podem ser? Moldadas no local, ou seja, com formas. Vou lá, pego a minha forma, ou meu molde, né? A gente chama de forma. Então, eu faço concretagem no local. Aí é o concreto moldado em loco, que a gente chama. A gente tem pré-moldadas e pré-fabricadas, sem moldagem complementar no local, ou seja, vem prontinho, meu pilar, minha viga e minha laje, eu só monto, não tenho mais nenhum efeito de concretagem, já estaria pronto. E tem as lajes mistas, né? Que é uma terminologia antiga, feita de componentes pré-moldados, porém, eu ainda tenho que fazer alguma etapa de concretagem. Então, isso são as lajes mistas. Então, é diferente. Eu tenho um pré-moldado que 100% é pré-moldado. Então, ela vem pronta. O pilar, a viga e a laje já está pronta. Aí, depois, eu vou vir só com contrapiso, alvenaria. Não tenho mais nada a fazer. Mas tem pré-moldados que vêm... ele não é completo. Eu vou fazer alguma etapa de concretagem ainda por cima dele. Ou é pré-moldado de concreto, ou... Por exemplo, os steel deck, que são umas formas metálicas que ficam incorporadas na estrutura. Vou mostrar para vocês cada uma delas aqui. Então, laje maciça. Tá? Então, laje maciça é essa laje, é uma das que ela tem uma espessura e tem armação, o aço positivo e negativo. Ela tem essa formação aí. Então, ela é um maciço, né? Ela não tem nervuras. Então, a altura estrutural dela é contínua. Em todas as direções, ela tem a mesma altura. A gente chama isso de laje maciça. A gente tem as lajes nervuradas, que
são essas aqui na sequência. O que é uma laje nervurada? Ela tem essas nervuras, né? Tem esses quadrados, esse gradeamento aqui, que gera, são as nervuras, e com isso a gente consegue alcançar vãos maiores com nervuras. Então, o concreto consegue atingir vãos maiores quando a gente opta por esse tipo de estrutura aqui. Então, essas são as lajes nervuradas. A gente tem as lajes pré-moldadas, que são essas lajes, vem pronta, guindaste vem, traz, bota em cima da laje, ela já está pronta. É, pode ser pronta definitivamente, ou, nesse caso que eu estou mostrando para vocês aqui, essa laje ainda vai sofrer alguma ação de concretagem. Então, seria uma laje pré-moldada mista. Tá? E tem uma outra laje mista aqui, que é o steel deck, que é uma... a gente não tem escoramento para isso. A própria chapa metálica aguenta segurar o vão e aguenta o peso do concreto. A gente faz uma escora bem mais pontual, não tem aquele excesso de escoramento. E essa chapa metálica fica incorporada no concreto. Você não vai tirar ela. Ela serve de forma e serve de estrutura. Se vocês forem, por exemplo, no shopping, no Taguatinga Shopping, e observar no estacionamento dele, o estacionamento, a parte mais antiga dele, é feita dessa maneira aqui, steel deck. Então, você tem uma forma metálica que ela é incorporada. Ela entra no cálculo estrutural. Diferente da forma de madeira, que ela está ali só para fazer a modelagem. Essa aqui não. Ela faz, serve de forma, mas também ela contribui para a estrutura, para os esforços. Então, a gente tem as lajes maciças, lajes nervuradas, lajes pré-moldadas e as lajes mistas. Então, laje maciça. São executadas totalmente na obra, em concreto armado, e a norma define algumas alturas para as lajes, alturas mínimas. A altura máxima depende do carregamento, quanto peso que ela vai receber e do vão. Mas existem as espessuras mínimas, né, que a norma define. Laje de cobertura, por exemplo, a última laje onde não vai ter tráfego, não vai ter pessoas, não vai ter equipamento, não vai ter nada em cima, a altura mínima dela é 5 centímetros. Laje de piso, altura mínima 7 centímetros. As lajes em balanço, marquise, né? Costumam a gente chamar de marquise, altura mínima 7 centímetros. Laje de garagem, independente do esforço, altura mínima 12. Ocorre que nas estruturas nossas, como a gente tem aumentado os vãos, deixando os espaços mais livres, as nossas lajes, elas são mais espessas. E também por conta da norma de desempenho, que às vezes a laje passa, por exemplo, com 7 centímetros de espessura, porém, por conta do som, da acústica, você tem que engrossar essa laje para poder atender a norma de desempenho. Então, na verdade, a gente usa duas, tem dois problemas hoje. É o problema que é estrutural, que ela tem que resistir, e a gente ainda tem que conferir se aquela espessura passa na norma de desempenho com relação a ruídos, né? Então, a norma de desempenho vai definir qual que é o ruído de um ambiente para o outro, e aí a gente vai ter que adequar aquela laje para esse tipo de comportamento com relação a ruídos. Mas a norma de concreto com relação à estrutura, pensando só na estrutura, define essas alturas como alturas mínimas. Tá? Normalmente não passa na acústica. Laje maciça, normalmente a gente usa bastante escoramento e um sistema de forma de cimbramento, chapas lisas, né? Aqui nós estamos vendo uma viga metálica e com uma laje maciça. Tá? Essa é a imagem que a gente está vendo aí. A gente tem uma viga metálica, e, porém, a laje vai ser uma laje maciça. Então, vantagens e desvantagens da laje maciça. Vantagem. Possibilita possibilidade de emprego de telas soldadas. Essa armação... nos dois sentidos, né?
Você pode comprar ela já em tela, né? Você não vai fazer os pontos na obra. Isso tem uma grande produtividade, muito grande. Então, possibilita o emprego de telas soldadas, reduzindo o tempo de colocação de ferragem. Facilita o lançamento e adensamento de concreto. As lajes nervuradas têm essa dificuldade, porque você tem que garantir que o concreto entrou nas nervuras. Então, você tem um cuidado a mais. A laje maciça é mais fácil a concretagem. A segurança na execução da concretagem, porque é normalmente uma laje plana, né? Não tem, o operário está trabalhando ali em cima, não corre o risco de pisar em algum buraco. Maior rigidez, a peça é mais rígida, né? Menos fletida. Não há necessidade de área para depósito de materiais inertes, né? Você concretar no local, você não precisa de fazer... Você pode fazer essa concretagem toda de uma vez, você não precisa de concretar na obra, né? Você tem grandes volumes. Quando a laje tem pouco volume, aí você acaba executando o concreto na obra. Desvantagens. Ela tem um alto consumo de madeira para as formas, escoramento, né? Tempo de execução das formas ele é mais demorado, né? Maior peso, em geral, uma laje nervurada, se a gente somar lá o peso do concreto e o aço, ela é mais leve do que uma laje maciça. Então, a laje maciça tem essa desvantagem de ser mais pesada. Laje nervurada. Aí, pessoal, vão me interrompendo aí se tiverem dúvidas ou algum exemplo que vocês precisam que seja dado. A laje nervurada tem como particularidade a existência de nervuras no interior da sua sustentação, né, que é a mesa. Então, essas aqui são as nervuras, são várias nervuras. A norma 6118, que é a norma de concreto, impõe algumas exigências para esse tipo de laje, ou seja, a distância livre entre as nervuras, ou seja, entre uma nervura e outra, que seria... Tem uma nervura. Outra nervura. Ô, professor. Sim. Essa laje nervurada é a mesma que tem lá no projeção, né? Lá no teto. É exatamente a mesma. É a mesma. Então, a norma não permite que essa distância entre nervuras seja maior do que 1 metro. Então, é uma imposição de norma. A espessura da nervura... e da mesa não deve ser inferior a 4 centímetros, ou seja, essa espessura aqui ó, da mesa, vou ampliar aqui para vocês verem. Professor? Oi? Deixa eu te fazer uma pergunta, não é referente a nenhuma dúvida com relação ao que você está falando agora não, porque eu vou precisar sair e eu não sei se eu consigo voltar a tempo. Sim. O que que acontece? Sobre o trabalho do pandeiro de obras. Na aula passada, você tinha dito para um aluno aí que eu acho que o prazo seria até dia 17, não é isso? Porque lá no blog estava para entregar até ontem, aí a gente estava com dúvida, pessoal do grupo, aí eu tinha visto você falar na aula que seria a última aula, se não me engano, antes da prova. Não, a última aula antes da prova, a entrega, é do trabalho para o aluno, né? A gente tem, cada um, nós definimos o assunto, né? Tem um assunto de cada um, tem um grupo que vai falar de forma, outro de estrutura, outro de telhado. Este trabalho do aluno é que é para uma semana antes da prova. Eu acredito que eu não falei que era para dia 17, não. Ah, tá, entendi. Então, confundi, tá. E deixa eu te perguntar, e quem não conseguiu enviar um, pode enviar até meia-noite, mesmo você reduzindo um pouco a nota? Ah, o prazo eu posso estender o prazo até hoje no máximo aí, tá? Senão não fica justo com quem entregou no prazo. Ok. Tá? Então, se eu puder fazer isso, já pode trouxe... até fazer a redução da nota que a gente tinha que vir até. Tá, eu já trouxe até a correção para mostrar para vocês. Então, eu estava falando da nervura, eu vou voltar aqui, pessoal.
Tá falando, a norma diz que essa espessura de nervuras não pode ser menor que 4 centímetros, tá? Essa espessura da nervura aqui, isso é uma exigência de norma. Então, existe algumas, dentro da técnica de projetar, lá, vocês vão aprender isso lá no concreto armado, mas aqui a gente vai focar mais na execução. Aqui mais um exemplo de laje nervurada para vocês. Normalmente, próximo aos pilares, são construídos alguns trechos do maciço, porque o esforço fica muito grande perto do pilar, esforço desse cisalhamento, e aí a gente, onde tem um pilar, a gente faz o que a gente chama de capitel. Você, em algumas cabaças, né, algum trecho, a gente acaba preenchendo completamente a estrutura. Quem define isso vai ser o projeto estrutural, pelos esforços. Diagrama de esforço vai falar se vai preencher ou não. Vem no projeto para a gente executar. O material para enchimento, para fazer aquele molde lá das nervuras, a gente pode usar vários materiais, tá? A gente pode fazer o preenchimento de laje nervurada com blocos cerâmicos, com bloco de concreto, com EPS, que é um isopor, né? E a gente pode fazer também com blocos autoclavados. Ou a gente pode substituir os vazios por essas cabaças plásticas aqui, que a gente está vendo na imagem. Na parte de cima, o preenchimento está com EPS, faz a mesma coisa da nervura, você cola o EPS na forma, né? E depois, na hora que desforma, você não tira ele, deixa ele lá. Aí, mas o que vai suportar as estruturas vai ser esse caminho aqui, que gerando essas nervuras. Ou, que é o mais comum... Sim. E a armação aí vai só por cima das cabaças ou vai entre elas também? Vai entre elas. Aqui não tá dando pra... não apareceu no exemplo aqui, mas existe, a norma define lá a armadura mínima para essas nervuras. Mas ela é bem singela também, não é uma armadura pesada. Quando o vão é muito grande, você tem uma armadura no fundo, que aqui não vou... Deixa eu ver se consegue ampliar um pouquinho mais. Acho que não. Professor, dá para ver bem nesse cantinho onde o senhor está com o mouse, que tem pontinha do trilho. É, mas no fundo também tem um ferro horizontal. Tá? Tem uma barra de aço lá no fundo. No fundo, não encostado no fundo, né? Ele tem que ter o recobrimento. E para esforços de cortante e de fissura, existe esse que a gente está vendo aqui, esse arame dobrado aqui, né? Então, essas são as lajes demoradas. E às vezes pode usar com EPS, que é o isopor, né? Ou com essas cabaças. A cabaça faz o formato da nervura, ela é cônica, é fácil de desformar. Se ela fosse reta e os cantos 90 graus, a gente não ia conseguir desformar. Os cantos são arredondados, aí a gente consegue, e ela é cônica, né? A parte de baixo, a base dela é mais larga, e a parte de cima, onde fica em contato com a laje, ela é mais estreita. Aí você consegue fazer a desforma. A gente pode preencher essas lajes nervuradas também com... A gente normalmente tem tijolo, né? Bloco cerâmico ou bloco de concreto. E a gente pode fazer essas nervuras com essas vigas pré-moldadas e complementar, né? Com concreto moldado em loco. Ou, aqui nós temos dois exemplos. Esse exemplozinho da esquerda é uma... Esse exemplo da esquerda aqui, a gente tem um modelo de... Um modelo de vigota, né? Ela inicialmente só para apoiar a barra, e aqui a gente tem outro, que é uma treliça. Aqui é uma treliça, essa parte vermelha aqui embaixo, aqui, ela é de concreto, é pré-moldada, e aqui é a parte do aço de complemento. Mas o que funciona é o conjunto, né? Aqui, ó, eu tenho esse conjunto aqui, é o que vai funcionar na estrutura. Está torto aí, mas só para vocês entenderem. O tijolo vai estar aqui só para preenchimento. Ou eu posso preencher com EPS,
né? O EPS também serve para fazer o preenchimento, e aí você deixa ele lá na estrutura. Fica com a laje, o fundo da laje fica totalmente plano. A gente pode usar também concreto celular autoclavado. Concreto celular é um concreto, é um bloco, né? Ele é um pouco mais pesado, bem mais pesado que o EPS, porém bem mais leve que um bloco de concreto, por exemplo, né? Então, existe esse bloco celular. Ele é bem poroso, então ele não é tão pesado. Mas o mais comum mesmo é a gente fazer as lajes nervuradas com as cabaças plásticas, tá? Com essas cabaças aqui. Professor? Sim. Esse bloco celular que o senhor mostrou aí agora, ele serve só como forma também? Ele, depois da cura do concreto, ele sai? Não, ele fica perdido lá, não tira não. Ele vai servir de molde, né? Na verdade, ou de preenchimento. Se você não quiser, na verdade é uma questão até arquitetônica. Se você não quiser, deixa eu voltar aqui. Se não quiser que o fundo da laje seja essas nervuras, às vezes por questões arquitetônicas eu quero que seja tudo liso. Aí você faz o preenchimento, deixa o EPS ou o bloco de concreto autoclavado celular lá. Aí você vai ver um plano sem as nervuras. Porém, as nervuras existem. Você só vai ver um fundo homogêneo. Entendi. A montagem é dessa maneira. Você pode assoalhar totalmente o seu... onde o operário está trabalhando aqui, ou simplesmente você botar essas réguas para apoio das, que é o mais comum a gente fazer, mas é mais inseguro, dessa forma que está sendo feito aqui, só por economia de compensado. Na verdade, a nível de segurança, a gente bota um compensado aqui no fundo e para o operário andar, né? Mas a nível de economia, a gente coloca só essas réguas e vem apoiando as cabaças, uma em cima, em cada régua dessa aqui. Não tem necessidade de botar compensado. A gente tem essas nervuras, elas podem ser também de concreto armado. Você pode fazer essas vigotas de concreto protendido. Concreto protendido, essa barrinha que está dentro dela aqui, ela é tensionada antes da concretagem. Pega o macaco de um lado, puxa, o macaco do outro vai puxar essas barras. E aí você faz a concretagem, depois que concretar, você libera o macaco, aí a barra faz uma espécie de uma compressão nessa vigota. Então, aí ela pode ser feita de concreto protendido. Tem mais resistência, consegue alcançar maiores vãos. E você tem essas vigas treliçadas. A de concreto armado e a treliçada é muito comum da gente ver nas pequenas obras aí. Grande obra, a gente não usa nenhuma das três. A gente usa as cabaças e faz aquela que a gente já mostrou aqui para vocês. Mas em pequenas obras é muito comum a gente ver esse tipo de vigota aqui. Ela tem um problema na parte executiva, é que ela não... O complemento, o conjunto completo, vigota e laje, ela não passa na acústica. Então, às vezes, você precisa de uma espessura de laje maior. Então, é composta de vigotas pré-moldadas que dispensam o uso do tabuleiro. Você não precisa fazer a forma. Você apoia cada bloquinho desse, depois vem só com as tavelas, com tijolo cerâmico. São constituídas de elementos de enchimento que são colocados sobre os elementos pré-moldados. Então, esse elemento de enchimento pode ser o EPS, bloco cerâmico ou bloco de concreto. Vantagens e desvantagens das lajes nervuradas. Vamos lá. Vantagem: simplicidade na execução das formas, das vigas, quando chatas, né? Então, você tem as cabaças já prontas, é fácil de montar. Ela tem menos peso próprio, por conta desse formato que ela tem. Se a gente fosse considerar a espessura média de concreto, ela tem menor espessura média de concreto. Ela tem menos peso. Maior capacidade de vencer vãos,
essa forma de fazer nervuras é própria para vencer vãos, tá? É, maior isolamento térmico, sim, acústico, depende da espessura da capa, tá? Térmico, com certeza, porque quando você cria esses bolsões, ele acaba acumulando calor ali, não passa. Mas, com relação à acústica, depende da espessura da laje, da capa, né? Não só das vigotas. Possibilidade de descontinuidade na superfície da laje. Você pode abrir a superfície, fazer um vão. E, como desvantagens, a gente tem um maior consumo de aço, porque cada vigota dessa tem uma barra mais espessa no seu fundo. Numa laje maciça, o aço ele é um aço mais fino, 6,3, 8 milímetros. A cada 10 centímetros você bota um ferro fino. No caso da vigota, não. Em cada vigota tem uma barra grossa ali de 10 milímetros, pelo menos. Então, tem maior consumo de aço. Necessidade de espaço para estocagem dos materiais inertes, né, dos materiais que você vai, no caso daquelas vigas pré-moldadas, onde você vai você bota o tijolo entre as vigas, o concreto dá pouco volume, e aí você acaba fazendo o concreto na obra. Aí quando você faz o concreto na obra, você tem que ter espaço para botar areia, botar cimento, botar brita. Então, quando a gente faz, a não ser que quando a gente está fazendo laje demorada desse porte aqui, aí o concreto vem de fora. Aí esse último item que a gente está falando aqui não corresponde. Professor? Sim. A minha principal pergunta é a seguinte. A gente define o tipo de laje por uma questão estética, por uma questão funcional? Como é que é feito esse... Por exemplo, eu vou usar uma laje nervurada ao invés de uma laje treliçada. Então, deixa eu... pode ser que a gente passe... se você, no seu partido arquitetônico, você fala assim, eu vou usar forro em tudo, então, aí qual que é a definição? Eu vou escolher pela economia. Qual que é a mais econômica? Depende, a gente tem que calcular... fazer um esboço de um partido, por exemplo, da laje convencional, que é a laje pilar, viga e laje, faz a conta, qual que é o consumo do aço, consumo da forma, consumo do concreto, e faz uma treliçada, uma nervurada. Qual que é o consumo do aço, qual que é o consumo da forma, consumo do concreto. E aí, estruturalmente, as duas são compatíveis, você consegue resolver estruturas com as duas. Aí você parte para a questão econômica. Agora, quando você partir, eu vou usar laje de subsolo, por exemplo, que eu quero deixar posso deixar meu concreto aparente, e meu carregamento eu consigo usar, não tem problema de acústica, não tem problema de nada, a laje nervurada tende a ser mais econômica. Tá? Então, é questão assim, quando eu vou fazer um prédio, se não for um apelo arquitetônico, né, às vezes a arquitetura quer, mas eu quero uma laje nervurada na sala. Então, pronto, você definiu que é nervurada, eu vou fazer o cálculo dela nervurada e executar nervurada. Mas se a arquitetura não for tirar partido da estrutura, aí a gente, né, vai modelar 2, 3 modelos e ver qual é o mais econômico. Então, aí entra questões econômicas junto. Você resolve estruturalmente as duas situações, tanto na laje de nervurada quanto a laje maciça, você consegue resolver, inclusive com os vãos. A laje nervurada alcança vãos mais longos, mas se eu quiser fazer uma laje maciça com vãos longos, aí eu faço, em vez de concreto armado, eu faço ela maciça com concreto protendido. Também consigo fazer vãos longos. Então, na verdade, não tem uma resposta única para isso. A gente, na parte de engenharia, tende a querer a mais econômica. E para falar qual é a mais econômica, a gente tem que primeiro modelar 2 modelos e fazer a conta. Consumo de aço, consumo de concreto, consumo de forma, botar o preço dos insumos, o preço da mão de obra e ver qual que está mais econômica. Se você for usar forro, aí
talvez você possa utilizar o partido da nervurada, talvez fique mais econômica. É conta, na verdade, para fazer. Certo? Tranquilo. É porque, assim, as maiores incidências de laje nervurada que eu vejo é geralmente, por exemplo, em hall de biblioteca, onde geralmente ela está aparente. Só um caso que eu cheguei a ver que uma laje nervurada estava dentro de um forro PVC, de um forro de placa de gesso mesmo, mas foi tipo um caso em todas as outras que eu já vi. Então, geralmente, todas as que eu via nervurada, elas estavam com laje exposta, entendeu? Por isso que eu pensava assim. Então, quer dizer que se eu for usar esse tipo de laje, geralmente é quando é o caso de uma laje exposta. Não, assim, se você for nas obras do Noroeste, lá tem algumas obras que é nervurada. Tudo é conta, só que ela é nervurada talvez por questões econômicas, mas vai ter forro. A laje nervurada, por exemplo, ela é mais produtiva, que você, por exemplo, você não consegue embutir as instalações. As instalações são todas por baixo dela. Então, você tira essa etapa do embutimento de instalações da época da concretagem, você vai acabar fazendo uma instalação posterior. Então, na verdade, assim, os subsolos, normalmente os subsolos são laje nervurada, aqui em Brasília usa bastante. Quando a carga é muito pesada, aí você passa para a laje maciça. Aí a laje maciça vai ficar mais econômica do que uma laje nervurada. Para cargas normais, por exemplo, aqui em Brasília tem uma exigência do bombeiro que o carro do bombeiro tem que chegar, subir em cima do seu jardim, por exemplo, né? Então, se for um jardim sobre uma laje, aquela laje tem que aguentar o carro do bombeiro. Então, aqui em Brasília, os subsolos avançam, né, do pilotis. Então, aquela laje é muito pesada. Aí, às vezes, a nervurada não passa no cálculo. Aí você passa, mas não fica econômica. Aí você passa para uma laje maciça, que é uma laje que aguenta mais peso e ela pode ser que seja mais econômica. Então, assim, na verdade, a escolha, eu como engenheiro, escolho pela economia. Né, que como estruturalmente a gente resolve dos dois jeitos, eu vou modelar duas maneiras de fazer e vou fazer conta. Tem época que o concreto está mais barato, tem época que o concreto está mais caro, tem época que o aço é mais caro. Tudo é conta que a gente faz na hora de executar. Tá? Não precisa fazer o projeto todo, a gente faz um trecho do projeto e quantifica. E aí a gente, se não tiver apelo arquitetônico, por exemplo, essa imagem que vocês estão vendo aí, existe um apelo arquitetônico nela. Certamente foi a arquitetura definiu que fosse assim. Aí o projetista calculou para que ela passasse dessa maneira. Certo? Então, esse é o que eu tenho para falar para você. Assim, não consigo nem te falar qual que é melhor e qual que é pior. Tudo, cada caso, cada obra, a gente tem que verificar. Bom, desvantagem, já falou, maior consumo de aço, consumo de materiais inertes, a gente já falou, necessidade de espaço para concretagem, a gente já falou isso aqui. Aqui alguns exemplos de laje nervurada. Bom, várias. Aí a laje nervurada, ela também elimina as vigas, né? As vigas de borda, essas coisas. Você vê que fica uma estrutura bem mais limpa, né? Sem vigas. Então, aqui nós estão exemplos aí para vocês verem. E sempre perto dos pilares, o enchimento vai ser total. Então, alguns exemplos aí para vocês verem. Laje pré-moldadas. Agora nós vamos falar de laje pré-moldadas mistas, né? São caracterizadas por possuírem vigotas pré-moldadas, tá aí as vigotas, de concreto armado, nas quais se apoiam os blocos, né? Pode ser de concreto, no caso aqui é um bloco cerâmico. Depois da colocação das vigotas, você ainda tem que fazer um complemento de concreto nesse caso aqui. Ainda vai uma tela e você vai fazer o concreto, a espessura da laje. É muito comum a gente ver esse tipo de laje aqui em obras pequenas. O problema dela hoje está sendo ela não passar na norma de desempenho com relação à acústica. Estruturalmente ela passa, na acústica ela não passa.
Então, se você está fazendo uma residência que é sua e você não vai se incomodar, você pode fazer esse partido. Mas obras grandes, de multipavimento, vários apartamentos, normalmente não passa o cálculo da acústica. Aí a gente parte para uma laje com maior capacidade de absorver problemas acústicos. Aí uma execução, né? Você faz a laje, normalmente bota uma telinha e faz um concreto. Essas zigotas, elas são dimensionadas a cada largura de tavela, né? Esses tijolinhos têm o apelido de tavela. Aqui mais um exemplo, ela pode ser, inclusive, treliçada. Essas nervuras podem ser treliçadas. Mas o que vai, depois de concretado, o que funciona estruturalmente é esse contorno que a gente vai desenhar aqui agora, ó, esse contorno aqui. O bloco está ali só para enchimento. O bloco não tem função estrutural, não recebe tensão nenhuma. Então, o que vai fazer a conta é isso aqui. Então, a gente tem uma altura de laje, que hoje, para passar na acústica, essa altura tende a ser maior. Né? Para passar no projeto, mesmo que estruturalmente ela passe, às vezes por problema acústico, eu tenho que aumentar a espessura dessa laje aqui. Aí, quando eu aumento a espessura dessa laje, eu estou tirando o pé direito, né? Então, tudo é conta para ser feita. Então, aqui a treliça, depois passa as barrinhas de aço e concreta. Fica uma coisa monolítica. Aqui essas barrinhas que o senhor mostrou aí, professor, elas são de 6,3? Depende do vão que ela vai alcançar. Normalmente é 6,3. As lajes, a flexão, o aço aguenta muita flexão. Então, não precisa de... O carregamento de laje é bem menor do que das vigas. Agora, se você está fazendo um depósito, o partido estrutural nem pode ser esse mais. Você vai ter que ir para um outro tipo de estrutura de laje. Né? Nos apartamentos de multipavimento, se for andar em Águas Claras, no Noroeste, em Brasília, de modo geral, a gente não vai ver esse tipo de estrutura aqui nas lajes. A gente vê em construção menores. Vantagens desse tipo de laje. Rapidez e simplicidade de execução, né? Precisa pouco escoramento. Redução do consumo de madeira, porque não tem forma, né? Então, a própria treliça vai fazer o anteparo do concreto. Redução das mãos de mão de obra de carpinteiro, por exemplo. Facilidade de locação pelo interior da obra, porque tem pouco escoramento, você consegue se movimentar fácil. A obra sempre vai ter um aspecto mais limpo, porque né, não tem muito escoramento, não tem disforma. As disformas nas obras geram muita sujeira. Então, uma fase complicada. Desvantagem. Menor rigidez. Né, então, para grandes vãos e obras muito grandes, precisando de peso, ela não é adequada. Falta aderência do concreto às vigotas, né? Então, esse concreto já está pronto e está curado e não está novo. Então, pode acontecer uma patologia do concreto fresco não aderir nesse concreto antigo. Grande possibilidade de fissuras devido ao movimento de retração, dilatação, são muitas peças, né? Então, trabalha muito. Então, pode acontecer fissuras, ela não é uma peça única. Você vem montando e depois concreta tudo. Mas existe uma diferença de variações térmicas entre o tijolo e o concreto, por exemplo, que pode causar várias fissuras, né? E reduz a flexibilidade quanto à descontinuidade em sua superfície. Professor? Sim. Uma outra pergunta só antes de o senhor mudar de tipo de laje. Naquela laje, quando eu uso o bloco cerâmico, no caso a lajota, para execução, eu também tenho que umedecer ela ou não é necessário? Na etapa de concretagem, é necessário, sim. Porque eu fiquei com o exemplo da madeira, entendeu? Então, o bloco cerâmico puxa muito mais água do que a madeira.
Né? Se você pegar um bloco cerâmico e botar água em cima dele, aí você vai ver que ele vai puxar bastante a água. Então, você precisa de umedecer antes da concretagem. Senão, você causa um ponto fraco naquele ponto do concreto e o tijolo ali. Então, é importante umedecer antes de concretar. Ok? Ok. Bom, a laje mista que nós temos aí, o que a gente chama de steel deck, é uma laje onde a gente usa essa perfil metálico aqui, na verdade, né? Essa chapa metálica dobrada, essas nervuras que são feitas aqui, tá vendo que são várias nervurinhas, tem nervura maior e nervuras menores, isso tudo é feito para alcançar, para dar rigidez na peça. Quanto mais dobra tiver uma chapa, mais rígida ela vai ser. Essas dobrinhas têm essa função de dar rigidez na peça. E essa, ele vai servir de forma e vai servir de... ela fica presa na forma, né? Ela não, você não vai tirar essa peça. Então, ela, no cálculo estrutural, é levada em conta, ela contribui na flexão da laje. Então, e essa concretagem, por exemplo, ela é autoportante, a gente consegue andar em cima, concretar, sem ter escoramento embaixo. Então, dá uma velocidade muito grande na obra fazer usar o steel deck. E a obra fica muito limpinha também. Isso é... Só ele não é muito barato, mas quando a gente tem obras que precisa de muita velocidade, então a gente lança a mão desse partido aqui, a gente consegue alcançar grandes vãos, a chapa metálica ela entra no cálculo estrutural, então ela contribui, se reduz nas outras armações, então, e você não usa mão de obra de carpintaria, né? Então, isso é a vantagem dessas lajes mistas. Então, essa tem... não é aquela que tem lá no HRT, professor? Não conheço a HRT. Aqui em Brasília, para dar um exemplo, são as... o estacionamento do Taguatinga Shopping, na parte mais antiga, que tem uma parte... Sim. Tem uma parte nova lá que eu não conheço, não fui. Mas a antiga, ela foi feita o estacionamento com steel deck. Então, é muito rápido essa execução. Uhum. Você vem com a chapa, coloca a chapa, bota a armação complementar e já concreta, não tem escoramento embaixo. Eventualmente, um escoramento pontual, só para dar contra flecha às vezes. Então, é uma muito produtivo. Só que a chapa não é barata, mas ela, se precisar de velocidade, ela é adequada. E essas nervuras, você tem vários perfis. Cada fabricante te oferece um tipo de nervura, né? Você tem esse tipo de nervura aqui, da direita e da esquerda aí. Forma trapezoidal e formas retangulares. Tá? Quanto mais nervurinha, quanto mais dobra tiver a chapa, mais rígida ela vai estar, melhor para a estrutura. Professor, e esse tipo de estrutura, ele tem... uma limitação com, por exemplo, ela só pode ser feita quando o projeto estrutural for feito em aço ou com concreto também funciona tranquilamente? Com concreto funciona também. Só que a dificuldade do concreto é como que você faria? Por exemplo, você teria que concretar as suas vigas isoladas para apoiar ela. Então, na verdade, se for concreto pré-moldado, o que eu estou te falando não tem problema. Concreto pré-moldado. E a estrutura metálica é muito semelhante à montagem, né? Vem com guindaste, traz a peça, no caso da estrutura metálica, ou arrebita ou solda, no caso do concreto, você vai montando as pecinhas do pré-moldado, mas quando é concreto moldado em loco, aí você tem uma dificuldade de concretar aquela viga isolada ali. Então, ela pode tombar e não é muito fácil. Então, não é adequado. Não é adequado porque o processo executivo fica mais difícil. Você conseguiu. Demorado também, né, professor? Mais demorado. Aí você perde a vantagem do steel deck. Né? Ele casa muito bem com a estrutura metálica, mas com a estrutura de pré-moldado de concreto também casa. Então você tem... Opa! Vantagens. Dispensa escoramento, redução de desperdício de material, né? Você não tem desforma, madeira, refazer, forma, então não tem desperdício. Facilidade de instalação, muita rapidez, realmente bem rápido fazer. Só que precisa dar uma mão de obra um pouco mais especializada no quanto precisa de soldar, né? Facilidade de passagem de dutos, você pode passar os dutos nas nervuras, né? Praticidade na execução,
né? Uma vez que a forma fica incorporada, desculpa aí, passei aqui antes da... E desvantagem, necessidade de utilização de forro suspenso, necessidade assim, entre aspas, porque se você achar que arquitetonicamente ficou bonito, aí você não precisa do forro, que é o caso dos estacionamentos. Mas internamente, se você achar que não fica bonito, você precisa da velocidade, mas aí depois você vai ter que vir com forro. Então, essa é uma desvantagem, mas ela não fica feia, fica bonita, mas às vezes a arquitetura quer fazer luminárias, fazer projeto de iluminação, né? Aí você acaba usando um forro, aí gera uma desvantagem. Maior quantidade de vigas secundárias, no caso, para apoiar as estruturas, né? Mas de viga metálica, escorada ou formas de grande altura devido à limitação dos vãos. Se essas chapas elas vêm prontas, então existe uma limitação dos vãos para ela. Tá? Vou mostrar para vocês algumas ilustrações de cada uma delas aí para vocês fixarem. Então a gente tem aí as lajes pré-moldadas, com vigotas, né? Comum em obras menores, em obras maiores, a gente já não usa esse tipo mais, mas ela tem a facilidade para obras pequenas, as casas, né? essas construções onde o proprietário está ali acompanhando, então ela tem essa versatilidade. Mas obras mais industrializadas e precisa de velocidade, a gente não usa esse tipo de estrutura, até porque ela não passa na acústica, né? A gente tem as lajes maciças, intensa em concretagem, né? Aí a imagem mostra para vocês. Precisa de bastante escoramento para a gente poder aguentar o peso, né? Até o concreto ter a cura, tem que estar escorado e aguentar o peso da movimentação da turma lá em cima durante a concretagem. Então, olha a quantidade de escoras. Pode ser metálicas ou escoras de madeira, mas é bem mais intensa que uma laje pré-moldada ou aquelas com vigotas. Tem bastante escoramento. Lajes planas. Característica da laje plana é que elas não têm vigas. Então, eu só tenho o pilar e as lajes. Então, você tem uns vãos mais abertos, melhora o seu pé direito, porque não tem as vigas. Flexibiliza o layout de construção, né? Você não tem as vigas marcando os vãos. Então, layout é o que você quiser. Então, você pode ter essa versatilidade. Quando você tem as vigas, quando você tira as paredes, a viga fica marcando a estrutura, né? Então, a gente tem essas lajes planas, que isso aí que a gente chama de laje plana, tá? Nós temos as lajes nervuradas, falamos bastante delas. Tem as lajes mistas, né? O steel deck. Então, estruturas metálicas com essas chapas. O concreto vindo em cima aqui, ó, na operação de concretagem. Lajes protendidas. Né? Então, quando eu quero fazer uma laje maciça, que o vão é muito grande, aí a gente usa a protensão. O que é a protensão, gente? A protensão é... A armadura principal delas são cabos de aço que são tensionados. Então, esses cabos, eles são, depois da concretagem, eles são puxados na tensão que for definida em projeto e ficam, as lajes vão ficar o tempo todo comprimida. Então, vou mostrar nessa imagem aqui. Ó. Aqui é o terminal, onde termina as cordoalhas. Depois de concretar, passar lá os 28 dias que o concreto chegou na resistência, vai dar a proteção final, vai puxar esses cabos aqui, e depois que puxar os cabos, tensionar ele na tensão de trabalho, esses cabos são presos, são clipados, e tira o macaco, aí transfere a tensão dos cabos para a laje. Então, a laje vai estar o tempo todo comprimida. Isso reduz fissuras, dá uma laje maciça, tira as vigas, né? Você consegue alcançar vãos maiores. Vocês devem... Sim.
Agora seu áudio está cortando já de novo. Começou a cortar? Começou a cortar agora aí. Só um minutinho que eu vou organizar aqui. Bom, na sequência, estruturas pré-moldadas, aí tem a pilar de viagem pré-moldada, a limitação do pré-moldado está nos pilares, né? Você, essa emenda de pilares um em cima do outro, ela não é possível, né? Você cria uma rótula no pilar, então não é adequado, então você está limitado na capacidade dos guindastes levantar os pilares e na produção de transporte, né? Tamanho do transporte dos pilares. Estruturas metálicas. A gente tem bastante aqui em Brasília estrutura metálica. Tem o shopping da Guatinga, uma parte do shopping da Guatinga, estrutura metálica. A rodoviária do plano do interestadual é estrutura metálica. Tem bastante estrutura metálica aqui em Brasília para a gente... Aí você tem estruturas tubulares, né? No caso da rodoviária, são tubos, mas a maioria são perfis soldados, né? Perfil I, perfil H. Estruturas de madeira. Esse aqui é um prédio, pilar, vigas de madeira, lá nos Estados Unidos. Esse aqui é outro prédio de madeira. Temos ponte totalmente de madeira, inclusive os arcos. Escoramento. Vou deixar para falar sobre escoramento na próxima aula. Eu quero mostrar. A gente vai parar aqui de estrutura, ainda tem bastante coisa para falar. Na próxima aula, a gente vai falar, nós vamos concluir esse assunto de estrutura. E falar um pouco de norma de segurança para a estrutura e perder um pouco de atenção aqui nessa parte de escoramento. Eu queria mostrar para vocês um pouco agora sobre o trabalho que vocês fizeram de canteiro, só para a gente dar um feedback para vocês. Deixa eu pegar os trabalhos de vocês aqui. Trabalho aqui do Danilo. Está vendo aí o seu trabalho, Danilo? Estou conseguindo ver sim, professor. Alguns comentários aqui. Deixa eu dar uma ampliada aqui. Você fez na sua parte de baixo almoxarifado, refeitório, vestiário, banheiro, refeitório, cozinha e refeitório, certo? Isso. A crítica que eu faço aqui é você cortou o fluxo da cozinha com o refeitório pela escada aqui. Então, durante o almoço, por exemplo, você atrapalha o fluxo aqui. Eu colocaria a escada lateralmente e não coloca, não atrapalha, ou ela no canto, para não atrapalhar o fluxo aqui. Tá? Então, esse é o comentário que eu faria aqui para você. E na parte de cima de vocês aí, você colocou o ambulatório lá em cima, sim,
almoxarifado, ele ficou com o pé direito duplo aqui, pelo que eu entendi, é isso? Sim, sim, essa é a ideia. Tá, mas por qual motivo, assim, você acha que ele precisa do pé direito duplo? Eu acho que para armazenar mais coisas, talvez, ou então para empilhar as coisas de uma forma mais organizada, sem encostar no pé direito, né? Tem uma ventilação melhor também. Tá explicado aí. Mas a ventilação para canteiro de obra, a gente faz o mínimo necessário por conta de custos. Mas você justificou com relação ao empilhamento aí, estou de acordo, tá? Sim. Na parte de cima, você colocou... Essa lavanderia, ela é dispensável? Eu não entendi para que tem uma lavanderia aqui. Que é isso. Uma vez que você não tem gente alojada, não precisa de lavar de lavanderia. Qual que seria? É que eu peguei de acordo com aquele guia que você mandou, né? Aí lá estava falando que tinha que ter, aí eu coloquei, né? Então, tem que ter lavanderia, assim, se você tiver pessoas alojadas, aí você tem que dar condição da pessoa lavar a roupa dela, aí você faz lavanderia para eles. Mas não é o caso aqui, não tem gente alojada, certo? Entendi. É, banheiro, na parte de baixo, achei adequado o tamanho, são 50 funcionários, né? Você tem a cada 20 funcionários um chuveiro, você tem dois chuveiros, estaria faltando um, vamos dizer que na sua conta, em cima tem mais dois, daria 80 funcionários, então está de acordo. Uhum. Bacia sanitária, a cada 10 funcionários tem que ter uma bacia, 51 funcionários, você tem 4 embaixo, 4 em cima na conta, até está sobrando, né? Então não tem problema. Agora, com relação à utilização, esse banheiro superior, ele está muito grande para ter só um uso aqui do escritório, né? Então, entendi. Assim, tá? E o ambulatório, eu colocaria ele sempre de uma maneira que facilitasse o operário chegar. Então, eu colocaria na parte de baixo, tá certo? Entendi. Então, esse é o que seria agora com relação ao layout. Eu vou mostrar o layout para todos aqui, para todo mundo ver. Com dificuldade de diminuir aqui, não está aparecendo o meu ícone de diminuir. Apareceu. O layout geral, aí o que faltou aqui na entrada é a definição dos acessos. Como é que entra aqui, né? Entrada e saída de veículos e de pedestres. E o ponto de controle das pessoas, né? Então, na sua entrada aqui, você não tem uma guarita, não tem o recebimento das pessoas nem o recebimento do veículo. Você não definiu isso. Ah, sim, verdade. Ok? Isso daí realmente passou em branco pela gente aqui. Eu vou falar de modo geral um pouquinho de cada um, tá? Então, no trabalho aí do Danilo, foi esse aí que eu teria para falar. No trabalho aqui do Rafael... Rafael, só tem você sozinho no trabalho? Rafael não está aí, né? Ou está? Rafael, está no chat aí? Deixa eu ver. Rafael não está. Não, tá. Tem dois Rafael aí. Nenhum dos dois é esse trabalho aqui? Bom, dois comentários aqui para o Rafael, não vou, já que ele não está, não vou comentar, mas depois vocês falem para ele lá. Só tem o nome de um aluno aqui, não sei se ele fez sozinho, Rafael da Silva Mendes. Não sei se fez sozinho, não tem nome de mais ninguém, tá? Mas como não está, então não vou fazer o comentário aqui. O Danilo fez a descrição aqui, aliás, esse aqui é do David. David, está aí, David? Sim, professor. Descreveu cada parte, né? Cadê o seu canteiro? Não vou mostrar. Do Clóvis aqui. Do Clóvis, do Guilherme. O professor, o meu canteiro está em um outro PDF, porque eu não tive tempo de colocar todos num PDF só. Não, beleza. Eu vou chegar nele aqui, só para não perder a sequência aqui. É que o seu texto que você fez ficou lá na frente. Achei interessante que você fez um descritivo de cada ambiente aí. Mas esse aqui do Guilherme Ramos, Charles, Francisco, Clóvis e o Emerson. Então, comentário que eu faria aqui
ficou uma coisa interessante no dele, que ele botou, que é o mais normal, a gente botar o canteiro todo na chegada, porque evita esse outro canteiro que está aqui, por exemplo. O canteiro ficou no fundo do terreno, não sei se vocês estão percebendo aqui. Então, qualquer visita que tiver, tem que atravessar a obra inteirinha para chegar lá no fundo do terreno. Não é o normal. O normal é a gente fazer o canteiro no início da obra, o operário já entra, isso aqui ficou interessante. Tá? Comentário que eu faria aqui, acho que foi um só, é que a central de armação ficou muito pequena. Uma barra de aço tem 12 metros. Então, a central de armação nem cabe o aço, a barra de aço, ó, 6,15. Então, não cabe aqui. Então, a central de armação, se for cortar e dobrar, você precisa de 12 mais 12 na frente dela. Precisa de uns 25 metros para poder montar uma central de armação. Então, vamos dizer que aqui fosse só o depósito. Não cabe, porque a barra tem 12 metros e aqui tem só 6. Então, esse é o comentário que eu faria do trabalho de vocês. Mas achei interessante que é o normal a gente colocar, ficou bem feito, tem aqui ponto de entrada de energia, tem aqui os refeitórios, os vestiários, o operário entra separado dos veículos, isso está bem adequado. O próximo aqui é o do Ana Flávia Glauber. Comentário que eu faria aqui também é, botou aqui no meio da obra, só para a gente imaginar aqui a execução. Nós vamos estar executando na obra e botou no meio do canteiro centrais, no meio da rua, né? Usou a rua como canteiro de obras, mas na rua a gente tem que fazer rede de esgoto, rede de águas de água potável, rede de águas pluviais. Seu canteiro está atrapalhando a sua execução de obra. Então, se a gente pegar como exemplo aqui o canteiro está todo na frente, atrapalha a execução aqui na frente, porém, está tudo livre para executar as casas e as ruas. Então, está livre. Então, eu posso fazer as drenagens, fazer as ruas. Ficou bem livre aqui, não tem edificação nenhuma aqui. Usou aqui só um pátio para poder botar bloco cerâmico. Então, chega o bloco aqui e distribui para as casas. Esse aqui ficou muito interessante, esse canteiro de obra aqui. O outro que eu comentaria aqui, esse é o do... Na verdade, eu acho que esse aqui eu nem consegui identificar quem fez. Esse aqui está sem nome, viu, gente? Quem fez esse aqui, depois tem que me passar o nome. Eu não consegui lançar. Não tem nome de quem fez esse aqui. Então, mas o comentário que eu faria aqui é... Botou aqui, ó, depósito de miudeza. Eu não sei o que é miudeza, não, sabe? Então, esse nome não está adequado aqui, não. As caixas d'água, botou aqui, também usou o canteiro de obra lá no final do terreno, aí os operários têm que vir até o final do terreno, né, desde o momento que chega, isso não é, o banheiro está tudo no final, isso não é muito adequado, não que esteja errado, o adequado é ficar lá na frente, você é mais propício à mobilidade das pessoas. O vestiário aqui, você tem onde que está essa barra vermelha que eu escrevi aqui, o vestiário está longe do chuveiro. Na verdade, eu interpretei que esses bolinhos aqui fossem o chuveiro. Não tenho certeza se é. Mas se for, a pessoa vem aqui, toma banho, sai aqui fora e depois entra no vestiário. Teria que estar integrado aqui. Então, meu comentário. As caixas d'água também veio para o final da obra. E aqui é o ponto mais baixo da obra. Então, o adequado é as caixas d'água no ponto mais alto da obra. O terreno, eu mandei a topografia para vocês também. O terreno, ele cai para o fundo. Vocês também tinham a topografia. O outro trabalho aqui, que é do Alexandre Bianca.
Esse aqui também ficou muito interessante. O corpo carrega a alma, né? Esse aqui ficou bastante interessante. A única coisa que eu comentaria desse aqui, listou os equipamentos que vai utilizar na obra. Porém, tem equipamento aqui que é desnecessário. Uma obra de casa, eu não tenho elevador. Elevador para ir para onde, assim? Para casa, a gente não tem elevador de obra. Elevador de cremalheira, a gente usa em prédios multipavimento. Aqui é obra de casa, não preciso de elevador. Eu também não tenho balancinho elétrico. Né? Aqui a gente monta os andaimes e faz o revestimento de fachada, por exemplo. Tubo de queda de lixo. Numa casa, eu não faço, não jogo lixo lá de cima pelo tubo, né? É muito baixo. Então, esses três últimos elementos aqui, ó, tubo de queda de lixo, balancins elétricos e elevadores de obra, não é adequado. O layout ficou bom, dividido por fase, o layout de modo geral, e está aproveitando as casas aqui também, né, para poder, durante a obra, fazer escritório e vivência. Isso ficou legal. Então, esse foi o comentário que eu faço nesse... Implantação do canteiro de obras, esse aqui é do Vinícius, esse é do David, né, David? Tá ouvindo aí, David? Tá ouvindo, professor. Então, comentário que eu faço aqui do David, tá bem interessante aqui, botou caixa de energia para abastecer as obras espalhado, isso é legal. Comentário que eu faço aqui, ó, com relação à entrada de energia principal, ficou aqui, não está lá no fundo da obra, mas está no meio da obra, né? Assim, está distante. Normalmente, a entrada de energia a gente bota bem na frente aqui. Ó. Então, eu usaria um ponto aqui para botar a entrada de energia, porque já vai chegar alta tensão, bota no transformador, baixa a tensão e já começa a distribuição. Aqui a alta tensão vai passar pela obra até chegar aqui, né? Então, isso não é adequado. É o comentário que eu faria nesse caso aqui. Os demais, ficou interessante também que o canteiro está todo aqui na frente. Então, o operário entra, né, e já vai para o vestiário, para os banheiros e vai para a obra. O controle de entrada de pessoas e de veículos está tranquilo. Então, esses são os cuidados que a gente tem que ter, tomar aqui, tá? Então, muito bom do David aí. Da Jaqueline, acho que a planta está aqui. A Jaqueline também mandou só o seu, Jaqueline. Eu não sei se tem mais colega aí, sabe? Não, eu fiz sozinho, eu até falei com você. Ah, sim, eu sei. Então, ok. Então, o comentário que eu faria aqui, Jaqueline, na entrada da obra, aqui não tem o portão de acesso, tá? Para pedestre e para veículos. A gente normalmente bota o controle de entrada na obra e normalmente o canteiro inicial está totalmente aqui na frente. Aqui. Mas o layout que você colocou aqui ficou interessante. Você definiu aqui os banheiros, mas não tem número de chuveiros, não tem número de vasos. A gente não conseguiu identificar para saber se o tamanho está adequado ou não. Então, a gente precisa de colocar o número de bacias sanitárias. Por isso que eu botei aquelas quantidades de funcionário. Uma das exigências é para cada 10 funcionários ter uma bacia sanitária e para cada 20 funcionários ter um chuveiro. Então, eu não sei se o tamanho do seu aqui daria. Tá? Outro comentário, você botou um arquivo aqui, um depósito para arquivo. Eu não entendi para que serviria esse depósito. Se você conseguir me explicar aí. Seria para o arquivo da engenharia, as plantas, essas coisas, esses papéis, essa papelada toda. Pois é, mas... Ah, tá. Ele está dentro da sala da engenharia. Tá ok. Então está justificado aí. Aí você botou aqui essa área de EPC. O que, que significa o EPC? Uai, os equipamentos coletivos, os que você pediu, que você falou que tinha que detalhar. Então, o que é um equipamento de proteção coletiva? São os guarda-corpos. Na verdade, eu não estoco ele no lugar. Ele está instalado lá na obra.
se eu tenho uma escavação, eu tenho que proteger as pessoas, o tapume é de proteção coletiva, uma bandeja salva-vida, no caso dos prédios, é proteção coletiva, era isso que eu coloquei para detalhar. A gente não tem estoque disso, a gente já põe isso no lugar onde vai trabalhar. E aqui na central de armação, é o mesmo comentário que eu fiz do colega, ela precisa de pelo menos, se for só um local só para armazenar o aço, pelo menos 12 metros, porque a barra de aço tem 12 metros. Então, esse é o comentário que eu teria para fazer do seu aí. Então, pessoal, alguém tem alguma dúvida aí com relação ao a nossa matéria de hoje, estruturas e com relação ao trabalho? Professor, com relação ao trabalho, pelo que o senhor viu, as notas foram boas ou não foi atingido o que o senhor queria? O que eu lembro de cabeça aqui, eu tenho duas notas 9,5, uma é do David. O comentário do David foi apenas, da equipe dele, né? Foi apenas a central de energia que ficou deslocada, eu preferia que ele estivesse lá na entrada da obra. Tem mais um colega também, 9. Teve dois trabalhos muito bons. Um foi do David. A nota eu abri, vou abrir aqui de todos aqui. Ó. Esse aqui é o do... Esse é o seu, né? E eu não sei se o senhor leu, mas eu fiz um PDFzinho também explicando um pouquinho sobre o nosso canteiro. Você Sim. conseguiu pegar, né? Eu li. Porque eu não sei se juntou na hora, porque eu acho que deu algum problema lá. Não, consegui ler. Ó, o seu trabalho dele, nota 8. Vamos aqui na sequência. Esse aqui que tem só o nome do Rafael. Nota 8 também. Esse aqui é o do David. Esse aqui é 9,5, que é do... Cadê o nome das pessoas aqui? Aqui na frente. O Guilherme, Charles, Francisco, do Clóvis e do Emerson. Esse aqui... Oito e meio. Esse trabalho aqui. Oito, que é... Esse aqui eu não consegui identificar de quem que é. Esse aqui. Nove e meio. Esse nove e meio, que é o da Jaqueline, que... Sete e meio. Bom, agora está faltando alguém entregar trabalho. Nem todo mundo entregou o trabalho, tá, gente? Tem um colega que vai entregar hoje, que já me avisou, mas mesmo assim está faltando gente entregar. E aí o prazo é hoje até meia-noite, tá? Bom, era a aula de hoje, vou encerrar a gravação aqui, mas estou à disposição de vocês para qualquer dúvida.